E aí galera do canal do Charmosinho, alô meu amigo Marcos aí, dono do Paredão Charmosinho. Me chamo Josué, sou aqui da cidade de Parnaíba, no Piauí. Vou mostrar e falar sobre o meu som, né? E também falar um pouco sobre minha história no som automotivo. Mas primeiramente eu quero agradecer a oportunidade de estar aparecendo no canal do Charmosinho, mostrar meu som, né? E para os públicos aí que assistem o canal do Charmosinho. E falando de mim, né? Sobre a minha história do som automotivo. Eu comecei a gostar de som automotivo há um tempo atrás. Comecei a ver vídeos no YouTube, né? Ia no aniversário, passava na rua vendo aquele som tocando. E aí veio aquela vontade, veio aquele sonho de ter um som automotivo. E hoje, graças a Deus, eu consegui realizar meu sonho, que era ter um som automotivo profissional, né? Que é o que eu vou mostrar agora pra vocês. E aí eu demorei em torno de 2 anos pra poder terminar meu som, né? Aí com meu amigo Edilmar Som, que eu fiz ele. E fui comprando as peças, né? Fiz a estrutura, fui comprando os equipamentos, montando. Terminou o som recentemente. E quem tem som automotivo aí, quem tá montando, sabe que as peças não são baratas, né? São os equipamentos aí, tem equipamentos que são caros, mas valor não é o que interessa. O que interessa é o sonho da pessoa, né? Se você tá querendo um som automotivo, você vai, com fé em Deus, vai realizar seu sonho e vai dar tudo certo. E agora eu vou aqui mostrar, né, botar o som para tocar, falar sobre um pouco do som. Terminei o som recentemente e vou mostrar agora ele agora. Quando o grave bate forte, a gata quer jogar o nanana. Quando o grave bate forte, a gata quer jogar o nanana. Nego já, toma, toma. Longe Cevias, potência. Novinha, eu quero te ver contente, pode dançar e curtir com a gente. Novinha, eu quero te ver contente, pode dançar. Bom, galera, esse é meu som, o Paredão Estronda, e eu vou estar mostrando ele agora para vocês. Aqui na parte de grave, eu tenho dois alto-falantes da Set Drive de 6 polegadas de 200 a 400 watts RMS cada. Aqui na parte dos médios, eu tenho 7 alto-falantes da marca da Orion de 5 polegadas e meia de 55 watts RMS cada e 110 por par. Aqui na parte de corneta, eu tenho 4 drives de 120 watts RMS cada. E na parte de tuita, eu tenho 2 tuitas da Orion de 120 watts RMS também. Aqui em cima tá faltando um letreiro que eu vou colocar essa semana, logo já vou estar colocando. E aí eu tava em dúvida se eu colocaria aqui, como eu vou botar só um adesivo, se eu colocaria vidro ou compensado mesmo. E aí eu palpitei pelo compensado, porque como eu vou botar adesivo, então tanto fazia como botar vidro como compensado, que não ia aparecer, né? Porque como o adesivo vai ficar na frente, então tanto faz como botar vidro ou compensado. Então eu palpitei pelo compensado. O adesivo já tá aqui, que aqui é a logo marca do som, é o adesivo que vai estar aqui no letreiro. Inclusive eu fiz aí com meu amigo Antes Adesivos aqui de Parnaíba. E aí vou estar colocando essa semana aqui. E aqui são os adesivos VU, né, também, que eu mandei fazer, adesivo de divulgação do som, que são os adesivos menores, são 1 metro quadrado só de adesivo. E também tá faltando aqui colocar só os estrobos, né, um parzinho de estrobo da JK. Aí vou estar finalizando só essa parte aqui de cima, mas só tá faltando isso mesmo do som, porque eu terminei o som recentemente. Então tá faltando só isso, a parte minha são detalhes. São só, como eu posso dizer assim, enfeite, né? Sim, o letreiro já vou colocar essa semana. E os estrobos eu quero colocar logo, já vou estar colocando. E também aqui tem uma lona, né, pro som, porque isso é muito bom pro som. Às vezes a gente quer sair, né? O som tá tocando em um lugar e tá com sol, começa a chover, a gente só baixa a lona e aí resolve. E agora eu vou mostrar aqui a parte de trás, né, dos equipamentos de
módulo, fonte, alimentação, essas coisas. E aqui é a parte da frente do som. Bom, aqui atrás do som, na parte de módulos, eu tenho dois módulos, um da Taramps e outro da Sal Digital. Aqui eu tenho um TS800X4 de 800 RMS 4 canais. Aqui eu tenho um SD800 4D de 800 RMS 4 canais. Então ambos são de 800 RMS e 4 canais. O módulo da Taramps está para a parte de alta de voz. E o módulo da Sal Digital está na parte do grave. Aqui na parte de equalização eu tenho um processador da Status, um STX 2448 com sequenciador. Aqui na parte de alimentação eu tenho uma fonte da JFA de 60 amperes, modelo novo, que é de carga inteligente, o SCI. E uma bateria automotiva da Moura de 60 amperes também. Aí aqui eu tenho esses dois conectorzinhos. Se caso eu querer levar o som para algum lugar, né, tirar o som daqui de dentro, e aí tem menos peso, né, e poder desconectar a bateria com o som. E aqui também eu tenho esse conector aqui, que esse daqui fica no som e esse daqui vai pro rack móvel, para poder conectar e desconectar o rack móvel, né, querer levar para algum lugar. Aí tem esse conector aqui, aí eu desconecto aqui e tiro esses dois cabos RCA daqui do processador. Aí eu posso tirar o rack móvel. Aqui no rack móvel eu tenho um toca CD da Pioneer Bluetooth. Não dá para ver agora aqui certinho o modelo dele, mas é o MVHS218BT. Aqui na parte de iluminação eu tenho LED digital, central de LED digital de 358 efeitos, tudo certinho. Pendrivezinho aqui com chaveiro do som. E agora eu vou botar ele para tocar para vocês. Cantor do Titanic, e eu estou junto e mixado com o meu mano DJ Valdeci, e o nosso ritmo é mais ou menos assim. Moral de carnaval.
chegou a hora de mexer. Danilo CDs. Destruindo a concorrência. DJ Valdeci é 100% sacode. Festival do Cari. Pois é, galera, esse é meu som tocando. Obrigado aí por assistir e tamo junto. Mas se for amor, você vai entender. E se for pra dar certo, o tempo vai dizer. E se aí existe amor, o meu coração curar. E se aí existe amor, se for amor, você vai esperar. O meu coração. Tamo junto, galera. A banda mais diferente dos paredões. Esse aqui vai cantar comigo é meu parceiro Tal Maquino. Chega pra cá, meu irmão. Chama a sua Ivete, tamo junto com o Martins. Eu acho que essa vida não me satisfaz. Eu juro que eu quero mudar daqui. Vou atrás do progresso pra me adiantar. Só quero ver minha família mais feliz. Um sorriso no rosto da minha coroa, valeu mais que barra de ouro. Se tudo der certo, daqui um tempo nós vai estar sorrindo à toa. Mesmo marcha pra buscar o que é nosso. Vou mostrar que favelado também pode. Dá risada na cara de quem desmerece. Olha só o menor Gig Porsche. Abre a janela pro vento bater. O que for não deixa o vento levar. E quando eu tinha força pra viver, eu nunca vou deixar de sonhar. Abra a janela pro vento bater. O que for não deixa o vento levar. Enquanto eu tiver força pra viver, eu nunca vou deixar de sonhar. Acredita no teu sonho, pivete. Te vigia, não dorme. Cê é surdo, e se Deus é por nós, quem será contra nós? A galera venceu, deixa os meninos voar. E se Deus é por nós, quem será contra nós? A bola venceu, deixa os menores pular. Vou a vivente. Foca no objetivo, tenha fé em Deus. E vai ser medo, moleque, vai. 88098331. Arroba Swing Ghetto. Eu acho que essa vida não me satisfaz. Eu juro que eu quero mudar daqui. Vou atrás do progresso pra não adiantar. Só quero ver minha família mais feliz. Um sorriso no rosto da minha coroa, valeu mais que barra de ouro. E se tudo der certo, daqui um tempo nós vai estar sorrindo à toa. Meto marcha pra buscar o que é nosso. Oi, pois se prepara que hoje à noite eu vou pro rolê, vou botar pra geral. Cê vai beber, vai chorar, vai ligar. Cê vai beber, vai chorar, vai ligar. Eu tô chegando, prepara seu coração, baixinho, vai. Pois se prepara que hoje à noite eu vou pro rolê, vou botar pra geral. Cê vai beber, vai chorar.